A beleza desenvolvida para essa edição da revista Vida e Arte vem com uma maquiagem com destaque nos olhos. As sombras é uma mescla do laranja ao marrom, com destaque na sombra preta bem esfumaçada, delineador preto, e abaixo dos olhos, lápis e sombra preta, para dar destaque aos olhos. Nas maçãs, um blush pêssego levemente cintilante, e nos lábios, um batom rosa bem suave, para dar uma sensação apenas de lábio hidratado. O cabelo liso, chapado e dividido ao meio é uma das tendências das muitas de outono e inverno e foi escolhida pela produtora de moda da revista Vida e Arte, Fabiola Fani. Para o inverno 2011 será o contraponto entre o pesado e o leve. Segundo a produtora de moda da revista Vida e Arte, Fabiola Forni, a moda vem suave, fluida, em que apenas uma das peças do look é mais pesada e por isso já pode ser adotada agora na meia estação. Época em que os vinhos são bem-vindos e devem ser armazenados em adegas apropriadas. Na edição de abril, saiba como construir uma na sua casa. E para a Páscoa, receitas deliciosas com bacalhau, dicas para ter unhas lindas, motocross, Harley Davidson, Dr. Pet e muito mais. Confira a partir do dia 2 de abril nas bancas. Diário Web, o melhor portal de conteúdo da Noroeste Paulista.